Olá mais uma vez, pessoal. Estamos de volta então para o a segunda ronda do grupo B. Neste caso vamos ter Leite com Cereais versus LMAD. Vemos já o ban então da Cassiopeia e do Kanan. Estou admirado até dos Leite com Cereais banirem o Kanan, já que é um dos champions que eles jogam bem. A Cassiopeia é um target ban. Veremos agora porque eles escolherão mais. Mas neste caso, se os Leite com Cereais ganharem o show, em princípio ficam já com a passagem garantida para os playoffs. Vamos ver o que é que eles conseguem daqui. Ora, Jayce e Akron, duas boas picks para se eles quiserem forçar engages, tanto com o movement speed do Akron como com o do Jayce. Double knock-up já com Rek'Sai e Poppy. É um bom combo para ganks, apesar de não ser tanto focado em dano. E mais uma vez o Viktor. Comecei a sentir. Ah, sim? Sim. Eles já estão no Champions League. Então, cá estamos nós. Estou só a chatear o stream. Isso não é nada irritante, certeza. Ora bem, quero não dizer assim para acompanhá-los também. Double knock-up, double speed. Ok, Poppy contra o Jayce é assim. Novamente Ryze, eu gosto de Ryze. Bem jogada, é forte, sem dúvida. Flares fantásticos. Vamos ver se usar das brilhas consegue tratar da Poppy. Uma teamfight um bocado mais sustained, não achas? Acho um teamfight mais. Não é tão instantâneo, apesar de Viktor estar com um gosto completamente retardado. Mas mais uma vez não gosto da double stacking. Uhum. Eu espero que finalmente consigamos ver um jungler a ter influência no early game. Eles estão todos a saltar pelo Lee Sin, não percebo porque é que ninguém pica no Lee Sin. Sim, ver as flash plays mais jungler. Não, ver aqueles insectos, mano, aqueles flash kicks. Tem que ver um Eka bem jogado também é engraçado. Agora, sim. O Rek'Sai é um champion mais simples. Eles não falham tanto como no último jogo que vimos. Não mas... é o mesmo jungler, por isso pode ser que não. Sim. Aliás, não era o mesmo grupo até, se quiseres ir por aí. Sim. Ash, Nami, o combo deles é excelente. Gosto, é uma linha muito chata, mesmo muito chata. Ash não tendo o que é ativo, a Nami pode mudar. Exatamente. Dá-lhe o empower de auto-ataque com slow e para não falar que tem tato pouco e sustain. Mas é uma lane chata. É uma lane chata, sem dúvida. Acho Nami aqui. Mas o Ezreal não deixa de ser uma pick safe para poder farmar de longe e tudo. Enquanto yes, acho que... Thresh é muito bom. Ezreal com Thresh é muito bom. Apesar de ser uma bot lane. Depende muito lá estar a acertar o skill shot. Uhum. Enquanto top, assim, não gosto muito da matchup Jayce contra Poppy, pela parte do Jayce. Que... Mas estamos sempre a ver maus matchups nas top. Não, não é que seja mau para o Jayce aguenta-se bem. Mas chega um ponto em que se a Poppy fizer uma Sunfire early game, o Jayce, o dano do Jayce não existe. Vai existir no resto do jogo, claro, vai sempre fazer dano a uma Ash, uma Nami ou um Viktor. Mas perde aquela pressão de partir torres, de pressionar, que a Poppy não vai deixar, vai ficar tanque. Exatamente. Estou a dizer isto, mas a Poppy que nós vimos há bocado não fez tanque, não sei muito bem porquê. Fez tanque, fez muitas resistências, só o terceiro item é que veio com HP. E por isso, podia ter sido mais bem escolhido os itens, acho eu, no último jogo. Assim, em teoria, nós, lá está, não temos tantas informações dos jogadores, podemos ver um bocadinho por ranks, e por ranks são todos bem semelhantes. É, parece ser um jogo interessante então, não é isso? Estou com esperanças que sim. Assim, começando com... Para não ser stack, não sei, acho que não vamos ver aqui um nível 1. Nenhuma das equipas tem APCC nível 1. Creia a equipa dos Leite ou dos Cereais com... É, mas começar... Também, mas... Suponho que ele comece com a Flay, dá muito melhor pressão na lane. E não é só isso, também a CC deles acaba aí. Snare. É. O Ryze não vai começar com o Snare, digo eu. Era estragar as lanes. É, eu acho que vai ser uma standard logo de início. Mas o nível 1 dos LMAD é porreiro. Okay. Mas o nível 1 dos LMAD é porreiro. É preciso que eles apanhem. Não tem muito a ser. Os únicos inventos que vimos lá está, foi com o Brom. Que é stands garantidos. Passiva. Exatamente. Tem o slow no Q e passiva. E não perde pressão nível 1 na lane, porque é aquilo que começas na mesma. Exatamente, é passiva, não? Já depois para. Eu acho que vai ser mais standard. Mas, é assim, eu gosto muito da maneira como os LMAD conseguem controlar as fights. No sentido em que se a Poppy acertar o ulti onde quer, eles conseguem fazer uma teamfight vantajosa a nível de números para eles, e a quantidade de CC que eles têm, eles conseguem fazer com que uma teamfight dure mais tempo do que é habitual, e especialmente com Viktor e Ash conseguem... É, mas depois vês do outro lado, DPS do outro lado não falta. Pois, o problema é esse. Ou seja, se a Poppy conseguir criar uma desvantagem numérica... É, mas assim, o Viktor chegando ao ponto em que dá one shot a squids, tipo... vai ser um problema ter o Jayce no Poppy, no top. Porque... dando one shot ao Jayce... Só... Ah está, só o Thresh talvez é que vai aguentar o verse. E mesmo assim é um suporte. Provavelmente não vai aguentar na mesma. E o Jungler aguenta sempre, não é? Mas pode ser um problema. Já vimos os Viktors a ficarem todos virados hoje. Era que eu ia dizer. Ficaram todos, sempre fortes. Todos ficaram fortes até agora. A escolha é forte, é um champion que está muito forte. Mas, okay, também, mas de qualquer das formas tem sido bastante abusivo até, a nível de damage. É, mas gosto da pick do Eka, é um Jungler mais orientado para carregar o jogo. Com dano, é um bruiser, não é um tanque, por isso vai ser engraçado. É, se bem, olha, eles estão todos a juntar, será que estão a preparar para um invade? Não, eles estão-se a preparar para um counter invade. Fizeram uma ward e estão todos à espera do arbusto, à espera que os cereais façam um invade. Resta saber se isso vai mesmo acontecer no Not Really, que neste caso... Não aparece. Não. É, nós... Já tínhamos dito que não há muito CC, por isso não haveria muita vantagem em fazer o invade. Isto é uma boa pergunta por parte do Zé. Pois primeiro o leite ou os cereais? Eu ponho os cereais primeiro. Os cereais primeiro? Ele não, é o leite sempre. Eu prefiro os cereais primeiro. No início standard, os bot lane a ajudar os jungles, começam a dizer a bot lane. Não sei se será melhor. A questão aqui é quem vai chegar nível 2 primeiro e se vão utilizar esse spike para fazer alguma coisa. Uhum. Vai chegar o Ezreal e o Thresh. Eles já se deviam estar a posicionar um bocadinho mais para a frente. Só falta o mínimo, exatamente. Só falta um, exatamente. Não aproveitaram. Mas não vale. Não, foi também. Não. Foi uma janela de oportunidade pequenina também. Troca de pouco, que é sempre bom para o lado da lane com a Nami, não é? Tem o sustento. Podem forçar, não tem. Forçar, voltar a forçar. Desde que não seja com demasiada frequência para a mana desaparecer da Nami. Se for sempre pequenas trocas. Conseguem sempre aguentar. E vamos ver o midlane. Primeiro gank. Consegue um knock-up, o Rek'Sai está-lhe a dar o slow. Ok, gastou o flash. O Eka está a meia vida, nem sequer poderia ajudar. Mas o Ryze... Exatamente, tem que ter cuidado. Repetição. Agora consegue assinar. Mas isso dá a oportunidade de... Lá está, do Jayce fazer a pressão, tu baixas a torre. Uhum. Aproveitar o range, fazer sempre aquele poucozito. E, claro, pressionar a torre. Agora com esta mudança para o first plano na torre é importante. Se bem que as torres de bots são sempre mais fáceis de partir. São mais fáceis de partir e eu acho que inclusive... Atenção, o Hulk da Thresh agora não tem mais follow-up. A Nami também, se o Ez não tivesse dado o E, iria acertar o bubble ali. Poderia ser pior para eles porque a Ash iria ter o Q. Oi, bem jogada Poppy. Acabou por... Consegui dar o knock. Back contra a parede, não foi? Sim, e parou o que é do Jayce, uhum. Que é em forma de melee, que é aquele saltinho. Exatamente. Foi bem jogado. Foi uma boa troca, lá está. A questão aqui é, eu acho que é mais vantajoso para os LMAD se eles conseguirem a torre primeiro, se forem eles a conseguir a torre primeiro. Porque o seeds deles tem um pouco mais de foco do que os Leite com Cereais. E se calhar eles têm uma melhor equipa para fazer seeds. Não acho que tenham mais pouco. O Jayce e o Ezreal está no. Sim, pouco. Ok. Não estava a contar com. Não estava a considerar o pouco do Jayce, de facto. Pois, não é o que o Jayce traz para a equipa, não é? É um top laner com range, potencial de seeds, pouco. E split push, apesar de tudo. O Jayce. Como o primeiro jogo que vimos hoje, quando fica assim aquele monstro. Aquele monstro mesmo. Que apesar de ser ainda coisa pouca, ele já está a ganhar alguma vantagem, mas está a ser gankado na top lane. Gastou o flash, atenção. É importante, já é o segundo flash que o Rek'Sai gasta. Uhum. Agora vamos ver se isso eventualmente... Eles agora vão então pressionar mais a top lane. Ou o mid. Uhum. Nenhum dos dois tem... Há o TP do Jayce, mas nenhum dos dois tem summons defensivos. Vamos ver se o Rek'Sai consegue fazer alguma coisa ou não. Este é um jogo um pouco passivo, bastante equilibrado em tudo, nas lanes. Nenhuma delas tem assim uma diferença significativa para já. Mas estou a gostar do Rek'Sai. Está a ganhar em farm e já fez mais pressão nas lanes do que o Eka. O Eka ainda não conseguiu fazer nada. E bom, o que já não há bubble, por isso... Agora sim já começa a pesar aquele pouco. Mas lá está, a Nami tem sustento para isso, estas pequenas trocas. Se calhar... Não tem problema nenhum que fazerem. O all-in é chato contra... Não, é chato não. O all-in seria o ideal contra uma Nami, mas eles também não trouxeram o Ignite. Portanto, e... O Ezreal está a ficar com meia mana. A Nami ainda tem a mana toda, por isso... Vai recuperar a vida. Primeiro Dragon é Ocean. Se eles conseguirem coordenar um foreman na botlane, fazendo pressão na torre, eles muito provavelmente conseguem as duas cenas juntas. Isso é verdade. Mas olha, isso eu gosto mais da pick da Poppy para esse tipo. Porque o Jayce para TPS não é tanque, é muito escuro. Por isso o flank é um bocado arriscado. Vocês gosto muito mais da Poppy para esse tipo de plays, de usar o TP para ganhar os objetivos de plays. Repara que temos neste momento o Viktor e a Rek'Sai a tentarem invadir a jungle juntos, mas também já foram vistos. Portanto, o Jayce sabe que em princípio está sozinho. Mais uma vez, usou bem para parar o combo do quê? Mas ele não está a conseguir ganhar as três. E a Poppy está a jogar muito bem a cancelar sempre o dash. Bom pouco. Agora ele está a tentar fazer o mais dano possível. Vai conseguir forçar a Poppy se calhar à base. Ele próprio também tem que ir, por isso é um bom timing para ele. Viktor, esta parte, digamos, chata de estar a fazer lane contra o Viktor é que estás sempre a ser pressionado. É, tem um e-play muito fácil. Só mandaram um E e as minas basicamente desaparecem. É, mas o lado dos Leites com Cereais vai ser um jogo mais calmo. Lá está, tem dois champions que vão se tacar tiers. Poppy com Chain Vest primeiro. Jayce neste caso a ir para Armor Pen. Por isso provavelmente a lane vai estar semelhante nesse aspecto. É Armor Pen contra Armor Resistance. É, mas a melhor buy da Poppy seria aquilo de vida da Sunfire que dá o AoE damage. Provavelmente não tinha os 1100 de gold, por isso resolveu ir para a Plaza Armor. Nunca é mau, mas... Vamos, por acaso até tinha os 1100, não sei porque é que decidiu ir para a Plaza Armor. Sim, e o Ruby Crystal. É. Gold, não sei. Há pessoas que calhar achou que era melhor. Pronta para fazer um gank, mas atenção com o Counter gank. Falhou! Se o Thresh acertasse o Hulk, agora o Akron vai em apuros. É o tal Chain CC que tu falaste. E exatamente, este Chain CC é muito forte. O Flash Knockup do Rek'Sai consegue aquilo, mas com o Tower Shot acaba por morrer. E a própria Nami também vai ser limpa pelo Ryze. E isto acaba por ser um 2x2. 2x2, mas eu diria com vantagem para o Leite com Cereais. Porque reparem onde é que ficaram as kills de um lado e onde é que ficaram do outro. Exatamente, 2 kills para o Rek'Sai. Neste caso, 2 kills para os carries dos Leite com Cereais. É, mas vamos ver se o Rek'Sai consegue traduzir essas 2 kills noutras oportunidades, noutras coisas, não é? Porque ela pode... Neste caso é apanhado, mas a questão é que... Viktor não, peço desculpa ao Ryze. A questão é que eles basicamente só querem agora é fazer pressão na bot lane para fazer recall. É. E eles têm é que tentar a seguir assegurar só a visão que já têm no Dragon Side, à beira do Dragon, quero dizer. É. Mas isto... Porque aquele Ocean Drake acho que será mesmo muito útil. Exatamente. E repara, eu acho que eles podiam ter forçado mais alguma coisa que tinham TP no Jayce e na Poppy não. Basta, podiam ter forçado o objetivo do Drake. Conseguiram um 2x2, mas... Que naquele momento era quase um free dragon. Exato. Estou a gostar do Rek'Sai, está a ter muito mais presença no mapa do Coeca. Está em todo lado. Mas também não conseguiu converter aquele flash que ele tirou no mid no início. Não valeu em nada. O top também já tem flash outra vez. É assim, tira a pressão na própria lane. O laner não pode jogar da mesma maneira com ou sem flash, não é? Mas pouca diferença fez. Não estão muito a jogar o jogo da visão, a controlar a visão. Mais uma vez a Poppy teve que ir à base. E vai um ulti dash. Onde é que vai lá? E vai para o top? Não. A Poppy assustou o Jayce. Vai ter nada, neste caso. É, e o Jayce gastou o flash, mas não sei se foi um bom flash. Foi não. O Rek'Sai vai ainda conseguir. Oh, eu não consegui o knock-up porque não ativou antes de tempo ou estava em cooldown? Estava em cooldown. Já tinha feito o knock-up uma vez mesmo. E acabava por matar, a Rek'Sai acaba por safar. Deu o suficiente para conseguir aquilo. É. Agora, atenção que a Nami vai fazer face check, acaba por ser empurrada para trás pelo Akron. Consegue não... o Fear. Exatamente, e será mais uma kill? Ainda... Ah, se ele acertasse aquele último que é. Ah, o Mina estava à frente. Então agora por aqui. No entanto, o Ryze está a chegar. A Ash não tem mana. Ainda há uma possibilidade de eles conseguirem uma kill, só que Rek'Sai e Viktor é muito dano, muito dano, muita troca de dano aqui. O Ezreal deu o E à frente. O Thresh agora está encurralado, não tem basicamente nenhum sítio para ir. Uf, e o Viktor quase que se matava. O Viktor safou-se com muita sorte. Será que o Ryze vai conseguir? E... agora o TP do Jayce. O Jayce tem hipótese de fazer aqui muitas kills. Duas kills, muito bem. Bom snipe por parte do Jayce no final. Triple kill. Ainda consegue triple. Sim senhor, foi um... Agora se conseguirem converter isto no Force Blood da torre e no Drake, era espetacular. Porque realmente foi um bom TP. É o que falei ainda há um bocadinho do TP do Jayce. Da capacidade dele fazer TP. Exatamente, ele conseguiu transformar a vantagem que estava a criar no top lane para o resto das lanes. E Jesus, quadra aquilo aqui. E muito bom snipe, muito bem jogado. Os Leite com Cereais. O true shot para conseguir o execute na Ash. E eles agora têm mesmo de conseguir esta torre. Mas lá está, temos o Ezreal a ir à base. E o Jayce agora vai sair fora de controle, 4 kills. Vai ficar com o dinheiro do Force Blood da torre. Que é mais, é o equivalente a mais um First Blood, não é? É mais 400 gold. Ui, e este jogo pode ter saído do controle agora. Apesar de estar perto em kills. Vamos ver o que é que o Jayce vai comprar. Em princípio vai comprar uma Fade e acabar aí almas, exatamente. Não, prefiro para o cooldown reduction, faz sentido. Boas rotações, o Ezreal foi compensar a falta de Jayce no top. O Ezreal acabou de ficar por demasiado tempo na torre de top. E há outra coisa, eles tentaram pôr o... nem sequer foi o bot, foi só o AD carry no top. Mas ainda há o objetivo do Drake. Eles não estão a pensar em fazer o Ocean, não sei bem porquê. Mas com o bot lane no top, não tem TP, acabam por perder presença na parte do Drake. Pois. Eles... Se bem que lá sabem, se calhar foi por essa razão que mantiveram o Thresh cá no bot lane. Ui, o Jayce está com muito dano, tira meia vida, acho, só com um que e claro, não é? Será que estamos a ver, se calhar estamos a ver mais uma situação em que eles vão simplesmente ficar... E mais um flash gasto, eles começam a ficar todos muito fortes, lá está. Pois. Mesmo o Jayce ficou com muitas kills, mas os outros ficaram todos com assist e cá vai o Ryze, mais uma kill. Mais uma kill, bem acertado, e neste caso mais uma kill para um 2-0-4, Ryze. Está a começar a ficar complicado, até... Em termos de gold não está assim tão complicado, mas... É a nível de vantagem. É, tu vês o jogo, vês o que eles estão a fazer uns aos outros na lane. E parece... E bom ulti da Ash, é agora que vão matar o Ryze, será? O Ryze já não tem flash. Bom ulti do Akron para fazer o fear e dá um counter engage. Double kill agora para a equipa dos Cereais. E vão conseguir fazer pressão aqui na torre do mid. Não, estão todos a dirigir para o Drake. Eu acho que conseguiam fazer a torre do mid e depois o Drake. A torre do mid é um objetivo mais importante, deviam se focar mais nisso. Lá está, agora a outra equipa já está posicionada, já vai ter o wave clear e já não conseguem fazer nada na torre do mid. Deviam ter feito por outra ordem, torre do mid e depois Drake. Ah, já está? Será? Não sei. Nós, pessoal, enquanto nós estamos a ver o jogo, estamos a tentar ao mesmo tempo resolver os sons de microfones. Se puderem, se não se importarem e nos dando feedback, porque nós não temos maneira, obviamente, de estar a parar a stream. Ou vá, não queremos estar a parar a stream para também não interromper os jogos. Eu não vi o que estava a acontecer. Ora bem, eles levaram uma coisa que aconteceu. Opa, conseguiram fazer ali os Leite com Cereais, conseguiram arranjar uma vantagem ali, mataram duas pessoas que conseguiram fazer o Ocean Drake finalmente, mas não fizeram. Ui! O Ryze foi muito rápido. É, o Ryze já está com algum dano e ainda não acabou de destacar aquilo. Setup Embrace. Exato. Não percebes nada disto. Desculpa. Não, mas a rapidez com que ele desapareceu, isto só mostra o quão forte este Ryze está a começar a ficar. E eles têm que... assim, eles têm ferramentas para conseguir, digamos assim, que... conseguir basicamente virar uma teamfight ao contrário. Eles têm as ferramentas para isso. Eles têm a conseguir coordenar o suficiente e não ficar muito atrás, não é? Programar, por exemplo, não ser apanhado desta forma. Eu acabei de ver tipo 2 spells. Acho que desapareceu do jogo. 2 spells e... acho que foram 3, mas o Ryze está com muito dano e ainda não acabou de destacar aquilo. Vai ser um grande problema. Também é de salientar que a Ash está a nível 10. Sim. E o Ryze a 13. Mas é normal, é uma sala lenta, está a níveis acima. Mas é complicado. Estão numa fase em que começa a ser complicado. A nível de gold nem está assim uma grande diferença de gold. Não, mas tu vês o jogo e não parece que está muito mais à frente. Porque lá está, o gold também... a diferença está nos sítios, exatamente. O gold está nos sítios certos. Exatamente. O Jayce para conseguir fazer o split push, isso é ali muito chato. O Ryze, pô, dona que está a ter. E pronto, o Ryze apesar de tudo tem 3 kills. O problema aqui neste caso é o Rek'Sai, de uma certa forma, é um bocado frontline desta equipa. E o Viktor vai desaparecer, novamente. Ok, o Ryze está no ponto. A arrow da Ash intense que era para tentar salvar o Viktor, mas já foi tarde. Eu não gosto da build do Viktor, não fazer Morelos depois daquele item, não. Toda a Rylai's é melhor, dá-te HP. E com o Ryze assim, até seria melhor fazer a Abyssal Scepter. Mas qualquer coisa que te dê resistências, a Rylai's dá sempre a utilidade do slow. O ulti vai fazer mais dano porque o adversário vai ficar com slow, vai ficar mais dentro do ulti mais tempo. E para não falar do HP, não é? Ou a Abyssal Scepter, porque realmente é o Ryze que está a desfazer esta equipa toda sozinho. É o Ryze, quer dizer, o Thresh também está a fazer um muito bom trabalho. Sim, mas estou a falar em dano, não vou dizer que... Não é isso. O Thresh também está a fazer um muito bom trabalho em conseguir as piques certas Sim. Nos alvos certos, ou seja, o Ryze quando está a dar dano em champions que também ou são um pouco underlevel ou são um pouco mais squishies, não têm tantas resistências, certo. E isso está a fazer com que ele fique demasiado forte mesmo. Estão a fazer lá está, olha o dano que o Ryze faz, não precisa médico, o Akron ainda HPL. Irá dar Ultimate e Fear no Viktor, consegue limpar. Mas atenção que eles estão um pouco mal posicionados. A Poppy consegue um stun no Ezreal. Double kill para Ash. Isto poderá começar a ser o comeback. Foi uma ótima teamfight por parte dos LMAD. Vamos ver agora o dano do Jayce. Foi no tanque, ok. Exato, não acertou em ninguém. É, tão squishy. Pois, ele tentou ali, flash para tentar aproximar-se de alguém mais squishy. O Ryze entretanto aproveitou para conseguir uma kill na Nami. E a Ash um pouco mais perto e provavelmente estaria morta também. Agora, se calhar abusou um bocadinho contra a Poppy. É, ele não devia estar... Porque a Poppy tem bastantes resistências, não é a mesma coisa, mas o Zé ainda consegue mais uma kill no Rek'Sai. Não, foi uma má trade, tendo em conta a situação em que ele estava, que ele dali provavelmente já não iria conseguir escapar. É, mas repara numa coisa, mais uma vez, quem ficou com as kills? Exatamente. 6-1-7 para o Ryze, 5-2-2 neste momento para o Jayce. E tu queres um Viktor com dano, com itens. Exatamente. Ele neste caso, neste momento, parece um suporte. 055. Menos com suporte porque não tem utilidade. Ah, sim, também. Tenho esse dano, mas é tão difícil de acertar que não pode chamar a utilidade. Ele tendo a Rylai's já tem utilidade, já tem slow, mas só tem que carregar no R. E exato. Quem estiver dentro do R está com slow. Já é alguma coisa. E não é por acaso que toda a gente faz o Rylai's como... Segundo o item, portanto, se contares o item dele. Ele está a fazer Morelos neste caso, não é? É. E lá está. Dificulta tanto o jogo dele como o da equipa. Que eu não sei até que ponto é que ele vai conseguir. E repara, a Morelos tem um... A passiva da Morelos é a Grievous Round, não é? Uhum. Aplica a Grievous Round a Champions com menos de 40%. 40%, não é? Exatamente. Exatamente. Mas eles não têm propriamente um Champion com muitos eles. Isso nem sequer é para essa passiva, não está com Magic Resist, não está com HP e o Ryze vai continuar a desfazer, já agora com Zonias, boa sorte a chegar ao Ryze e fazer alguma coisa, não é? Acho que com a Abyssal Scepter, repara o dano que o Jayce deu na Ash, só com o quê? E aquilo é EOI, deu no Viktor também. Pronto, nos tanques não tira tanto, como é óbvio, mas ele está prestes a acabar a primeira parte da Void Staff. Era que eu ia dizer, da Void Staff não, da Last Whisper, desculpa. Last Whisper. Ele não está nada behind, está bastante à frente a nível de dano. E é isto que vai começar a danificar bastante a equipa deles. O Akron agora dá ulti, consegue acertar em 3. O Viktor é apanhado, provavelmente vai morrer. Não, ele consegue virar aquilo ao contrário, mas acaba por morrer para Thresh. Jayce ainda consegue uma kill na Nami. Mas eles agora limpam. Ezreal provavelmente já não consegue escapar da Poppy, ou consegue, bom kite, continua com os slows, Ryze acaba por conseguir matar a Ash, ele está muito forte, e o Ezreal consegue o shutdown na Poppy. Eles têm que puxar a torre, exatamente, mas, está a ver que a primeira reação deles, os Leite com Cereais estão-se a mostrar uma equipa muito forte. Eles com isto basicamente já garantem o apuramento, só precisam de saber se saem em primeiro ou em segundo. Exatamente. Com isto, se realmente conseguirem concretizar a vitória, não é? Sim, eles em princípio deverão agora conseguir fechar o jogo, quanto mais não seja pela pressão que eles estão a fazer. Eles não têm tido dificuldades, como nos jogos anteriores, em ao terminar a teamfight conseguir levar alguma coisa com eles. No último jogo foi a coisa que nós criticamos, era exatamente. Não conseguirem pegar nisso e transformar em alguma coisa. Este jogo está mais equilibrado que o anterior e assim estão, lá está, focam-se mais, estão mais preocupados com isso. No anterior se calhar não estavam tão à frente que ganhamos uma teamfight, ganhamos a próxima também. Exatamente. Agora não me parece que estão com essa mentalidade, ganharam a teamfight, foram fazer uma torre, foram ganhar a visão agora o Thresh e... Está-se posicionando na parte de dentro do Baron, não sei se é muito inteligente a parte do Thresh. Não é porque basicamente ele tem flash, mas seria um bocado desperdício. Mas está, mas valia ter ido à volta e não tinha que gastar flash nenhum. Mas também está ali por causa do Ezreal, se for preciso dar a lanterna e ele não está sozinho. Neste momento. É. Ele está a tentar o bait também. Os outros não tendo visão também é difícil darem um gancho. Era o que eu ia dizer. Mas agora, ui, atenção, o Viktor é apanhado. Bom snipe. Eliminado com o True Shot Barrage do Ezreal. E o ulti do Ryze chega aqui. Atenção, eles ainda podem continuar. Conseguem mais uma kill no Nami. Agora ele já não vai ter a oportunidade, o Rek'Sai já não vai ter a oportunidade de recuperar. A Ash já devia ter ido à base. Ui, é apanhado. Ixi, 796 de Magic Damage, assim, diretos, só não quer. Ok, eu acho que já decidi quem é que é o MVP do jogo. Sem dúvida, o jogador mais influente foi o que carregou sozinho. Sozinho nunca é, mas foi sem dúvida o mais influente. O Ryze conseguiu fazer com que o Viktor não fizesse nada deste jogo. Não passou mais num mínimo esforçado de champion. Enquanto o Ryze, sim senhor, após que vai ser o jogador com eles ainda têm 15 segundos de Death Timer na Ash e no Rek'Sai. Devem conseguir outro inimigo em princípio. Entretanto, o Poppy é completamente dizimado. Mas também o Ryze morreu. Isso é importante. Eu entendo o objetivo de tentar forçar, tentar parar o push, mas também sozinho é complicado. Contra 4. Ganharam uma teamfight, partiram 2 torres e 2 inhibitors. Espetacular, é isso que se quer. É assim que se torna as vantagens. Que se faz snowball nas pequenas vantagens que se ganham. Agora, basicamente, os LMAD estão numa situação em que, se eles saírem da base, estão a arriscar a vida. Não, acho que neste momento eles devem ir ao Baron direto. Por uma razão. O adversário mais forte está morto, é o Ryze. Mas atenção, porque eles não sabem que o Akron está longe ou perto. Não interessa. Eles têm que arriscar. Eles neste momento estão muito atrás, acabaram de perder 2 inhibitors. E eu tinha dado a call de ir ao Baron. Nem que fosse para forçar, sabias que eles estavam todos a meia vida, tinham o efeito de fazer o recall. A tua Poppy e o Ryze têm mais ou menos o mesmo cooldown de estarem mortos, mas a tua Poppy tem TP, o Ryze não. A tua Poppy chega mais rápido. E para não falar que o Ryze é sem dúvida o jogador mais influente da equipa adversária neste momento, estando morto. Era de aproveitar essa oportunidade. Eu diria que tinha que ser. Agora eles vão dar o Baron Pit à outra equipa. E agora vai se tornar muito mais difícil contestar pelo. Eles ainda têm lá alguma visão, mas não será por muito tempo, com certeza. Exatamente, tanto o Eka agora ainda tem. Ou seja, eles poderão perceber quando é que eles estão a ir para lá, mas em breve perderão aquela visão, com certeza. E não sei até que ponto é que eles a partir daqui conseguem assegurar o jogo. Porque, lá está, eles saírem da base, eles ou têm que fazer uma fight e ganhá-la logo de imediato, ou então eles vão perder qualquer coisa na base. E aqui uma coisa que falta na equipa do Blue Side, os trinkets. Eles ainda são 3 com trinkets amarelos. Uf, Poppy apanhada, ixi, ok. Até logo, vemos mais tarde, próximo jogo. Não é que eu te digo, agora eles acabam o Baron. E acabam o jogo com 2 Super Waves com o Baron de cima. Não me parece que vão fazer alguma coisa. E o Viktor finalmente acabou o Rylai's, mas é um provável final push. Exato. É questionável neste caso a build que ele fez, ou o porquê da build que ele fez. A ordem, aliás. Porque... A ordem não, porque eu não faria Morelos, não acho que o Viktor precisa assim tanto de mana. Exato. Não precisar de mana, é o estar behind, porque ele estava a jogar behind e o Rylai's faz muito mais impacto numa teamfight, que era o que eles estavam a precisar de tentar segurar. Só o damage, o Ryze basicamente fez snare, que é do Ozone, e deixou que a equipa tratasse do resto. E eles agora estão a tentar fazer um counter engage, quanto mais não seja para parar o push. Mas atenção, a Poppy é hook, o Akron está muito low, poderá perder agora a GA. A Nami desaparece. Está super perto. Ela vai acabar por. Tens razão. O 3K fazer uns looks cruciais. Importante. Bom cancel agora da Poppy. Mas de nada vai adiantar. Exato. E pronto, nossos parabéns aos cereais. Agora falta saber se passam em primeiro ou em segundo. Exatamente. 2 jogos limpos, sem grandes dificuldades. Não houve propriamente uma dificuldade muito grande em nenhuma das situações. Mas este jogo começou mais equilibrado, mas eles conseguiram acabar mais rápido. Ou seja... E o outro foi à vontade. Exatamente, foi mais fácil. Acabaram com mais gol de diferença, estavam mais à frente, mas demoraram mais tempo. Estavam mais focados, já não era o primeiro jogo. O primeiro jogo é sempre para acordar, imagino que seja mais por aí. Sim, mesmo que seja às 2 da tarde, não faz diferença. Pronto. Gostei de ver os jogos, é uma equipa que temos que ver. Acho que vai chegar longe. Nós agora, próximo jogo, já agora confirmo já. O próximo jogo será o último, neste caso do grupo B, para decidir então quem é que passa para os playoffs. E iremos então streamar The Out for Harambe e Leite com Cereais. Nós entretanto vamos só fazer uma pequena pausa, pessoal, voltamos dentro de momentos. Até já.